Fala aí, galera. Bem-vindos a mais um episódio do De Dono para Dono, podcast aqui da Audas. A gente traz empreendedores para dividir com a gente a história deles. E eu tô hoje com um grupo de gente aqui que eu não preciso apresentar. Eu acho que nunca teve um podcast com esses três caras juntos. Já se teve, eu não sei. Eu não lembro de ter visto nenhum. Se teve, foi, foi um. Não, acho que não teve, não. Não, não acho rei, não acho não. que a gente já gravou, acho. Não, pô, não gravamos. Tenho certeza. Não, lembro. não é, lembro. E aí, pô, eu convidei, eu convidei <laughs> o trio aqui para poder... né? A gente tá comemorando agora, em julho, nove anos da Aldas. Parabéns. Os caras aqui têm papel pô? super Porrada. relevante na história da Aldas também. E convidei os três aqui para contar um pouquinho dessa história e ter o nosso episódio comemorativo desse aniversário. Então, cara, tô aqui com nada mais, nada menos que Thales Gomes, Alfredo Soares e Bruno Ardon. É isso. Valeu, galera. Obrigado. Muito você obrigado pelo pela convite. presença. Prazer estar aqui, cara. Prazer muito nervoso, somos... Super legal é aqui estar tá, tá com vocês. <laughs> Mentor dos mentores. <laughs> Mentor dos mentores. Cara, e essa é uma história que acho que dá pra começar por aí. Quem que eu conheci primeiro? Eu. Conheci o Thales, você é primeiro, né? 2015. Você já, já te conheci você tentando me dar balão, lembra dessa história? Não. <laughs> lembra? Nada ah, de Capitão <laughs> não. <Agana. risos> É verdade, velho. Que eu bati sua carteira. É você bateu minha carteira, falou é assim: isso. "Não, vou investir nesse negócio". É daí isso. apareceu alguém que queria tesourar a gente no investimento. Você lembra dessa história? A Bárbara? A Bárbara? Exato. E daí a gente teve que inventar uma história, a gente teve não que criar uma história. secundária pra Eu gente falei gente assim: "Deixa vocês entrarem, mas a gente vai fazer uma parcela em secundário". Lembra dessa? E a gente precificou, já tinha precificado pro alto, que a barba entrou no valuation mais alto que você queria entrar, só que eu deixei você entrar isso no aí. valuation primário, mesmo o mesmo valuation dela, e fiz uma secundária uma no valuation que, que eu tinha combinado com você. já começou porque um cara não honrou o que ele ia fazer. Que cara? O teu investidor original. É verdade! O cara deu pra trás, foi isso mesmo, aí você entrou pra salvar, e aí, porra, Obviamente, né, meu querido? Tamo na roda aí, né? Tamo no jogo. Chegou a Bárbara, subiu o valuejo eu falei, galera, o negócio é o seguinte, quero vocês, mas a gente tem que renegociar os termos. E deu tudo certo, Deu meu tudo certo, você lembra? Fizemos dessa? nossa saída e estamos trabalhando dessa? juntos. Ou seja, já começou. Né? Você não tá mais nessa vida, né, Thales? De ter que pedir para os outros para ajudar a fazer rodada. Na verdade, agora eu tô falando, não, não quero rodada. A, agora <laughs> é um jogo diferente. Agora é o contrário. Cara, agora eu arrumei sócio realmente que sabe fazer negócio. É mentira, os caras eram ótimos. Ah, o fato é o seguinte, cara. O empreendedor, é, pelo menos o antigo empreendedor, eu diria, no período pré-2022, 2023, o, de, o dever dele era fazer fundraising. Aí, se sobrasse tempo, ele fazia negócio. Essa é. que era a verdade. E eu fiquei a minha vida inteira nesse ciclo. VC Tracked, fazendo fundraising, caramba tal. Você levanta uma grana para ter 18 meses de caixa, porque você, em 12 meses você tem que ter provado o teu ponto para mudar a empresa de patamar e para fazer a próxima rodada. É. Cara, quando a gente faz o G4, a gente faz uma empresa geradora de caixa desde o dia zero e que de fato tem uma fundamentação de negócios que permite a gente crescer a empresa sem depender de capital externo, você tem uma tranquilidade para trabalhar inenarrável, cara. Porque a gente verdadeiramente pensa primeiro no cliente. E aí depois a gente fala assim, tá bom, então vamos arrumar os recursos para poder fazer isso aqui. E aí, no, no tempo de arrumar os recursos para fazer isso aqui, a gente não tem uma tipo assim, uma discussão do tipo, ah, onde que eu vou arrumar essa recurso? Não, o recurso tá no caixa. Entendi. Vamos só alocar melhor, isso muda a vida. Tá no caixa né? ou no cliente, né? Exato. A gente, no o G4, cliente é o nosso investidor. O cliente no G4 costuma. A gente sempre costuma fazer pré-venda, a gente sempre costuma definir muito bem, por, por ser uma empresa que tem audiência. E tem cliente, a gente ou olha para o cliente, que é o caso do clube, por exemplo, que nasceu de um comportamento de um grupo Isso de. Isso que clientes. Eu te Alfredo, quantos dos produtos hoje do G4 nasceram por? Demanda do cliente. 100%. 100%. 100%. 100%. Hum. Acho que a gente é, é, é real, assim a gente vive uma empresa obcecada pelo nosso cliente. Então a gente está toda hora entendendo quem é o Persona, quem é o ICP que está lá, quem é o cara. A gente não gosta de tratar muito o cliente como um único bloco, sabe? Ah, pega várias pessoas, ah, esses são os nossos clientes. Não, a gente sabe que tem um cliente herdeiro, tem um cliente sucessor, tem o um cliente empreendedor, tem um cliente fã. Então, assim, são perfis de clientes diferentes. A gente entende qual que a gente vai ter mais retorno e que ele vai ter mais retorno com o que a gente ensina, né? E aí, obviamente, vai focando em ter esse cara ali como o marketing, o posicionamento da empresa. Mas, por exemplo, hoje o funcionário. Ele é um grande influenciador do G4. Vários alunos nossos hoje vão no G4 porque foi o um funcionário que fez um curso online ou consumiu um conteúdo grátis e ficou mandando o nosso conteúdo pro chefe, pro, pro gestor ou seja, pro Essa A história da escada então, de pô, valor. produto você já desmontou ela toda. Quando ela tá a gente faz baixo, lançamento, baixo a gente Não. tá aumentando essa nossa base de influenciador que provavelmente vai impactar daqui a seis meses. Porque esse cara vai consumir, hum. vai ter resultado, vai indicar a gente. E assim vai. Eu então, diria que seja, quando cada... você aparece com aquela plaquinha lá. Dando de graça, é. as coisas não é à toa. Não é à toa, não. não. Tem uma estratégia por trás. Tem tarde. uma estratégia nessa não diria, é só loucura. Eu diria que a escada de valor está cada vez mais complexa e cada vez mais sistematizada. Então a gente começa fazendo vários produtos soltos para atender demanda de clientes. Né? Dá certo. Aí daqui a pouco a gente começa a criar várias empresas dentro do grupo, se torna um grupo, para poder ter produtos é, e sistemas, né? hoje com SaaS também, que atendem a necessidade desses clientes. Aí agora a gente volta para dentro de casa e a gente começa a montar um time de produto mais robusto e começa a pensar o seguinte: cara, qual que é a jornada que, esse, que esses tiers de clientes que eu tenho aqui, diferentes, deveriam percorrer? Né? Porque aí vira uma complementação melhor para que ele extraia mais valor disso. Entendi. Boa. Cara, você tava saindo da RAP, né? Não, tava saindo da FIFA. Da RAP, da, Rappi, da, Rappi, quando Rappi, gente... da Rappi. Ah, quando a gente se conheceu? Quando a gente se conheceu. Foi. E aí um eu pouco lembro, antes. um pouco antes. Tava no, no período de decidir qual era o próximo passo. E eu lembro que eu te falei uma frase. É. Você, hoje você tá em qual posição? Eu tô no motorista, não e no é passageiro. Muito mais divertido, né? Sempre é mais divertido estar tá no motorista. Então fala a frase, porra, galera. Não, a frase é essa, você pode fazer uma escolha, você pode estar no motorista ou no passageiro, você escolhe onde você quer estar. Você pode estar no passageiro na primeira fila. É muito mais difícil, ser, é muito mais divertido ser o um motorista. Eu falei, lógico, já fui um motorista. Steve passageiro e <laughs> a ideia é ser motorista. É, porque mas... na, ideia, na época ele uma das dúvidas era assim: pô, tô na dúvida se eu monto um negócio novo. Ele tava afim fim de sair da fit já. Ah. E a dúvida era se montava um negócio novo ou se entrava no barco da Rap. Ah, então é, a gente sim. se conheceu na mesma época, né? Mas, eu mas te conheci um pouco época. mais bem antes, você. Eu, antes, ah. né? Porque eu lembro da gente na, na portaria do Thales, esperando o Uber. Vocês é... se conheceram lá em casa, pô, um então, pouco. Então foi, mas é. eu me lembro é. do dia, dele me contando, a gente trocou uma ideia, é. eu falei, do MRA, com ele que tava pra rolar e tava porra tava tenso tal e aí lá embaixo você tava me você conto, me contou essa, essa parada ah, é. tipo porra não tá tão maneiro mais já foi o ciclo aí olha lembro que eu falei para ele falei assim cara porra a rap vai ser vai ser animal muito legal projeto muita coisa mas bicho você vai ser sempre passageiro lá não esquece disso né hum. é... Muito, legal, Opa, muito pa, legal. Mas deixaram a moedinha tudo no, na porta do carro, né? Não, de novo. Deixaram, é, deixaram o porta-luva cheio deixaram, lá, deixaram Deixaram ele no um carro sozinho, com o carro cheio de dinheiro. o carro cheio de dinheiro, o é. porta-luva cheio, ele foi lá, foi garantiu quase passageiro que ele tirou, do esvaziou, esvaziou. Só que saiu como é Como mergulhador antes. É. Né? <laughs> exatamente <laughs> teoria da conspiração né? é, não, não. não é o caso da teoria da conspiração <laughs> vamos é, arrumar um processo é, é, ah, mas brincadeiras à parte assim né processo já check it. <laughs> mas brincadeiras à parte assim é, é nesse momento, né, eu tava sem energia para começar algo do zero e passar esses ah. dois anos tipicamente que você passa, né, até achar um product market fit, principalmente indo para um caminho de venture capital. E na época eu tinha algumas outras empresas que eu estava investindo que também tinha essa oportunidade de pular para dentro delas como motorista. Acabou que a gente não conseguiu renegociar a participação nessas empresas e foi tudo bem. É, mas para mim foi caro, foi uma bela de uma história ali fazer o lançamento da Rapp aqui, ficar lá dois anos. Né, fazer o, o, aquilo que eu sei fazer melhor, que é executar o negócio e executar o crescimento do negócio muito rápido e combater de frente a frente quem estava aí no mercado, trazendo uma grande diferenciação. Logicamente que né, depois desses dois anos eu estava né, sem energia, é. mas ainda bem que né, nesse momento a gente é, já era muito próximo, muito, muito amigos e acabou surgindo a ideia aqui do G4 para a gente começar esse negócio é, de uma maneira diferente. Né? Educação é algo. Né, que tá, na, tá no meu sangue, eu sempre gostei de estudar. Sempre na faculdade tinha essa ideia de criar algo de educação. Tanto é que o meu primeiro negócio antes da Canui, que eu lancei em paralelo lá com a consultoria que eu trabalhava, foi um negócio de educação que não deu certo. E indo buscar dinheiro para esse negócio, eu acabei caindo na Rocket. Né? Eu até conto pouco essa história, mas sempre fui muito fã. Acho que a educação consegue de fato transformar o Isso era da, daquela o Brasil. iniciativa lá de São Carlos? Lá de... Não, antes, antes disso. Antes, antes, é isso antes disso, isso ainda. Não. Show. E, e, cara, como que é hoje, assim, uma das principais, acho que dificuldades que vocês têm é que, sim, cara, vocês todos vieram do, do ambiente de startup onde não necessariamente tinha muito recurso. Agora, no G4, vocês conseguiram montar um modelo que gera muito Eu não, que né? Eu pelo recurso. contrário. A x a Social Rocket foi não, mas sempre. Você também não tinha recurso, você tinha não, que se virar tinha, ali não tinha, por conta, não. Era, né? Não era então, sim, era sempre ali fazendo sua mágica para conseguir recurso, bootstrap e tal. Mas agora vocês conseguiram montar um negócio que, por definição, ele gera recurso. Agora você tem outro desafio, que é como que escolhe onde, onde prioriza e onde gasta tempo? Porque, putz, deve rolar uma sensação que dá para fazer tudo. Não, mas, e realmente dá, né? Porque você imagina, você tem uma companhia que ela tem audiência, é, que ela tem bons produtos que ela tem recurso. É realmente assim o G4 se ele falhar, a não ser que aconteça um cisne negro que verdadeiramente é, seja a nossa derrocada, a culpa é 100% nossa. Não tem desculpa aqui. Não, beleza, e mas se ele der muito quero... certo também é 100% porque fomos muito competentes. Perfeito, mas não quer não. dizer que você consegue fazer tudo ao mesmo tempo. Não, aí que eu vou chegar nesse ponto. Então, ponto seguinte, sendo isso verdade, eu diria para você que o maior desafio que a gente tem como gestão lá é fazer essas escolhas. Mas quando eu converso com pessoas, com gestores de empresas, geralmente empresas listadas, que né, são, tem, também tem recurso, tem escolhas tal, eles falam, cara, isso é a dificuldade de todo gestor. Né, quando o negócio está indo bem, você começa com essa sensação de superpoder que você pode fazer Midas, tudo. Midas, Midas, é, tudo que você bater mal funciona. E isso é um perigo, né? Porque você fica mal acostumado. E a gente é mal acostumado no G4. Que tudo que a gente faz dá certo. Só que é um problema. Por quê? Porque tudo é energia. Os, o, o conselho somos nós, cara. Então, é, são as cabeças e a nossa energia é isso. A gente tem 24 horas por dia para pensar no negócio. A gente vai ter que dormir umas horas ali, tá? Mas beleza, a gente acorda e dorme pensando no negócio. Mas é energia. Então, eu tô gastando energia pensando em SaaS, tô gastando energia pensando em comunidade, tô gastando energia pensando em educação, mas a gente tem a oportunidade de fazer banco, a gente tem a oportunidade de fazer seguro, a gente tem a oportunidade de fazer um milhão de coisas. Hum. A gente tem dezenas de milhares de empresas no nosso portfólio que faturam. Dezenas, centenas de bilhões conjuntamente. Centenas uhum. de bilhões, na verdade, conjuntamente. Então, tem uma oportunidade muito grande. Eu diria que talvez é uma das companhias que mais tem oportunidade de geração de negócio hoje do Brasil, é o G4. E acaba que é, o fato da gente conseguir trabalhar muito bem junto e ter uma complementação de perfis aqui, a gente consegue chegar em consensos, muitas vezes, que ajudam a gente a fazer escolhas melhores. Não quer dizer que a gente acerta 100% do tempo. Sim. Então, eu acho que. É, é, esse momento, especificamente que a gente está no G4, é exatamente o momento de olhar para o portfólio e repensar o que que a gente quer fazer. e principalmente, cara, dado que a gente está vivendo tempos turbulentos, e a gente meio que tá fora dessa turbulência que o pessoal tá passando, né? Enquanto tá todo vocês mundo. Vocês estão realmente blindados, gente... embora o ambiente esteja desfavorável, vocês estão razoavelmente blindados. Eu gosto de dizer mais ou menos que o ponto é o seguinte: você nunca tá blindado, porque, cara, tá, a gente tá num tanque de guerra aqui, mas, meu irmão, tem artilharia pesada atirando lá fora. Você tá num tanque de guerra, você não tá num, num caminhãozinho, Sim. né? Não vai te destruir, mas, não, mas balança. Você tá na guerra. Tá na guerra e balança. Então o ponto é o seguinte: back to basics, velho. Em tempos de guerra. A gente back to basics. E a gente tava fazendo o contrário de back to basics. A gente fez uma escolha de o início do G4 ser um negócio de geração de caixa. Uhum. Aí daí geramos caixa, fizemos pô, um, uma fortificação, né, uma fundação bem sólida. O negócio falou, cara, vamos construir valor. Foram dois anos. É. Vamos fazer software, vamos fazer comunidade, vamos fazer coisas de receita recorrente. E aí fomos fazendo coisas sofisticadas. Uhum. Aí agora a gente fala e fala assim, galera: back to basics recomposição de margem segurança, vamos deixar passar a tempestade, que a tempestade sempre passa, mano. Passou a tempestade, vamos voltar para fazer coisas sofisticadas. Tá? E como é que vocês fazem essa divisão <laughs> entre vocês? assim tem, Eu conheço os três, sei que cada um tem habilidades super específicas em áreas diferentes, que uhum. são complementares, mas também são bem diferentes. Uhum. Isso, isso vocês conseguiram deixar claro lá, quem puxa o quê? Como é que vocês conseguiram fazer isso, Nardão, Alfredo, como é que tá essa divisão Momento lá? Momento terapia, começa aí, né? <laughs> Cara, vamos lá, assim, o, o Alfredo é um cara que para fora de casa ele joga muito bem o jogo, né? Então ele tem uma capacidade de relacionamento muito forte, uma capacidade de entrar em outras bolhas que as, aquelas que a gente não tá, uma capacidade de criar relacionamento de longo prazo que tanto eu quanto Thales temos menos do que ele. Então ele tem superpoder. A gente entende que esse, é ali onde ele adiciona mais valor. Então ele é muito focado. É, da porta para fora de casa, olhando isso né é, de maneira constante. Uhum. Daí, da porta é, é, para dentro de casa, né no, no outro oposto, é, talvez eu esteja mais focado nisso e o, o, o Thales fica metade da porta para fora. E metade da porta para dentro. O que isso quer dizer? Né? Então, eu acabo indo muito mais no detalhe de algumas coisas, porque eu tenho essa facilidade de ir no detalhe é, e acabo pegando algumas missões que a gente entende que estejam mais quentes, que precisam ser resolvidas. Então, é, desde lá do começo, lá em 2019, né, quando a gente entendeu que o negócio ia ser uma empresa, entre nós três, eu fui o primeiro a entrar na companhia e, cara, entrar no detalhe do financeiro para garantir que. Tudo que a gente estava é, vendendo, de fato, estava sendo contabilizado da maneira correta, que a gente estava controlando o custo da maneira correta e deu um push muito grande para, cara, vamos contratar time de vendas. né? Foi ali que a gente começou a formatar a empresa, de fato para ir para um outro patamar. né? É, e o, e o Thales, ele tem muito essa capacidade de conversar com pessoas que nem eu nem o Alfredo conseguimos, assim, abrir algumas conexões, conversar com o investidor, fazer essa relação de PR e tal. Ele tem um negócio que é muito forte, que ele entende muito de marca. né? Então, ele consegue também tangibilizar cara, o que, que a gente quer ser de marca, o que, que a gente quer ter de posicionamento, para onde a gente vai. Então, olhando disso da porta para fora, ele faz muito bem. E da porta para dentro... Ele também é muito bom com gente. Ele olha, senta com todo mundo, com todos os diretores, conversa com eles, entende onde estão as fraquezas, onde estão as fortalezas, onde estão as oportunidades. E a gente acaba discutindo muito, né? Eu tendo essa visão mais lá da ponta. E ele tendo assim, essa visão mais 360. É, ele tendo hoje. essa visão mais 360, a gente acaba discutindo muito: estratégia, para onde a gente deveria ir. O, o Thales tem algo que, talvez um pouco diferente de mim, ele call the shots com muita pouca informação. Porque ele não entra no detalhe. E eu acabo falando, calma, vamos olhar aqui no detalhe. Então, esse contrabalanço que nós três temos, um com uma fortaleza, né? E, e você tem aquele lance, né? Você tem uma moeda que, que ela tem duas faces. E aquilo que faz você ser muito bom em algo, também faz você ser muito ruim em Sim. algo. Então o Alfredo é muito criativo. Ao mesmo tempo, ele é desorganizado. Agora ele sabe disso. E por ele saber disso, o que, que ele faz? Ele se cerca de gente que ajuda ele a organizar a vida dele. Sim. O que faz que ele, cara. Consiga explorar, o máximo explorar ao máximo é aquela fortaleza que ele tem, fazendo muito Sim. bem aquilo que ele tem. Pois aquilo que faz eu entrar mais no detalhe, ser mais profundo, também é um pouco que faz, pô, não vamos com esse mais shot super rápido. E que faz o Thales também tem um super poder de cara, vamos tomar essa, essa atitude muito rápido. Que às vezes eu falo, putz, será? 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 E na hora que fala vamos, eu falo, puta, de fato, vamos, entendeu? Então, é um exemplo desse. A gente tá pegando um escritório novo, super bacana, um, tipo, tudo num andar, acho que 2.300 metros quadrados. Vai juntar a empresa pela primeira vez, hein, Júlio? Vai 4, juntar 5, cara, cara, todo mundo no mesmo andar, no mesmo fundo. Fora floor. aquela primeira reunião de vocês quatro, provavelmente a primeira vez que a empresa inteira vai estar no mesmo lugar. Exatamente. Vai. No mesmo andar, vai. No, no mesmo andar. andar. É, tá. e no Terinha, né? Que quando a gente tava aqui no, no, no Tera Office, ela tava colocando. É mas é. aí foi, foi meio... Foi 2019, 2020. Não, mas aí foi meio pandemia, já tinha é. um remoto. É. É. Não é. não é. foi antes da pandemia. Então, assim, é, esse é. shot, era um shot que eu falei, galera, dá para gente esperar mais seis meses, um ano, para tomar o shot. E daí na hora que eu falei, não, vamos, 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 eu parei e pensei falei, cara, realmente a gente tem que ir, porque vai ter muito mais benefício do que malefício. Okay, vamos embora. Então, esse tipo de coisa, no meu ponto de vista, faz a gente ser muito complementar e cada um... Admira muito o outro naquilo que ele é bom. E, e respeita isso. E então, provavelmente também vocês já sabem é coisa assim. Puta, quando esse cara diz não aqui, cara, não insiste, porque se ele disse não aqui é porque ele viu alguma coisa exato, que eu não vi exato. e aí o bicho a, empacou. É, a que... gente tenta chegar em consenso também, sabe? De, no, no sentido de. É, cara, por que, que você não. Por que, que você realmente acha que não? O que, que não faz sentido? E também muito, eu também faço muito esse papel de fazer advogado do diabo. Mesmo eu concordando com a visão, eu falo, galera, eu concordo com a visão, mas. Vamos lá, vamos estressar. pensar, estressar o caso só para garantir que a gente não tá dando esse call é, sendo um pouco cego. Então é. eu acho que assim, a gente se complementa super bem é, no dia a dia, né? É, e isso faz com que de fato é, a, o G4 continue crescendo de uma maneira é, constante, com eficiência e principalmente entregando muito valor para o cliente final. O que acontece é o Sim. seguinte: uma companhia ela tem que ser uma jazz band entre os sócios. Então Cada um aqui tá no próprio, é, na própria elevada, nos acordes tá que no eles seu acham que o jazz improviso, no seu, improviso, seu instrumento. Só que tá todo mundo no mesmo tom. E tá todo mundo, de certa forma, sincronizado. Né? E, e, e é importante ter um conjunto de regras. A gente tem as nossas regras entre a gente, de como que vai ser as coisas. Só que a gente vai improvisando. Só que se encontra. E é isso que faz o jazz tão mágico. O que não Isso quer dizer aí. que o tempo não fecha, né? Porque viver em banda não, não fecha, e na a estrada. Na semana passada a gente jantou pra resolver uma Fecha o tempo inteiro. Inteiro. Não, Exato. Porque Mas esse, só que que é, esse que é o ponto fecha bacana. Fecha com por... respeito. Exato, essa que é a diferença. Porque, assim, a a, a banda que tá na muito. estrada lá, o nego, de vez em quando, não, não fecha a o a tempo. A gente se respeita muito e tem regra, velho. Esse que é o ponto. A gente, a gente sabe o que cada um quer. É. E, e, e o sabe? fato de ter regra resolve a parada. Porque o ponto é o seguinte: uma empresa, ela não é uma democracia e não pode ser uma democracia. Qualquer empresa que tenta implementar a democracia na empresa, ela vai quebrar. É só questão de tempo. Uma empresa é uma monarquia. Então você tem um sócio. Alguém tem que ser o um monarca. E você tem que ter uma aristocracia do lado. E o monarca, ele respeita a aristocracia porque ele sabe que ele precisa da aristocracia. Senão ele é, senão ele é destituído pela Ele pode ser pela, destituído. Pela destituído pela ou ele vai acabar com o reinado né? dele Exato, e ele vai perder o E a aristocracia, ela respeita o monarca porque ela sabe que o monarca é o líder que deveria estar ali naquele, naquele momento. Então, de novo. Pelo menos naquele é uma, momento. É uma jazz band. É. Entendeu? Então, as coisas, se encontram, quando tem regra e quando as pessoas são complementares e verdadeiramente se respeitam, o negócio funciona muito bem, cara. E é. É, a gente é bom de renovar a nossa relação o tempo inteiro. Então a gente tem nossos momentos de fazer kitesurf, a gente tem um momento que a gente vai pra Nova York pra, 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 pra debater. Então, isso também ajuda muito a gente a estar tá renovando do tipo, pô, o que você que está vivendo nesse momento na tua vida pessoal que a empresa pode te ajudar e, cara, o que, que também que você está fazendo pode ajudar a empresa. Então, a gente está sempre é. balanceando isso. Essa é uma característica que, que eu acho muito bacana em vocês, assim que é assim: vocês conseguiram alinhar os objetivos pessoais, e conseguem realinhar os objetivos pessoais aos objetivos da companhia toda hora, uhum. né? E na empresa de dono isso faz uma puta diferença. Né? Agora que você interage com um monte de cara, às vezes você vai ver que todo lugar que você chega, que o dono quer uma coisa a empresa quer outra... Fudeu. Ferrou. Yeah. Porque a gente não consegue <coughs> se dividir. Né? A gente é o dono do negócio o tempo todo. Na, na real, a minha visão olhando para o Brasil, pros os nossos alunos, etc., é que tem muito dono querendo usar a empresa para enriquecer na física. Ele não quer ter a empresa rica. Ele usa a empresa como um instrumento para ele ficar rico. Então a empresa vai crescendo, ele vai 50% investindo, comprando avião, carro, casa, casa de praia, viajando, e os outros 50% ele deixa no caixa da empresa e vai reinvestindo. Eu acho que a gente, pelo momento de vida que o G4 nasceu, nosso já individual, a gente sempre sentou e falou: queremos ter uma empresa rica. A gente quer fazer a empresa ser uma empresa muito rica. Por quê? Porque todos nós estávamos na posição de ser comprados. Agora a gente está querendo sentar na cadeira de comprar os outros. Então, isso foi uma coisa alinhada desde o início que a gente falou assim, cara, é isso aqui que a gente quer. Então vamos criar as regras, vamos definir a política. Política é uma coisa que não pode parar no tempo. Porque Exato. são fases diferentes, é, fatores externos diferentes, momentos diferentes. Vamos criar a política, vamos renovando essa política, mas, cara, vamos fazer uma empresa rica. Então é o que o Nardão fala. Porra, entre a gente tirar um dividendo maior ou ir pro escritório, que vai, por aumentar a marca da empresa, percepção de valor do cliente, ambiente pro time, vamos pro escritório melhor. E muito mais estrosamento, velocidade de tomada de decisão. Cara, assim, todo mundo no escritório, no mesmo floor, cara, faz uma diferença bizarra, bizarra. no dia a dia, sabe? É. Fala aí, tudo bem? Aqui é o Julian Tonioli, sou um dos sócios fundadores da Aldas. E se você quer tirar cada vez mais valor do seu negócio e se juntar ao grupo de empresas que cresce mais de 40% ao ano, procure a gente. Vamos juntos desenvolver essa jornada. E, e, cara, assim, quantas vezes vocês já... Provavelmente, primeira vez que vocês sentaram, vocês devem ter falado assim, ah, vamos fazer esse treco aqui e isso pode ser um negócio... As big as this. Tão grande quanto isso. Quantas vezes você já empurraram esse teto para cima? Porra, muitas vezes. Mano. Cada vez que a gente olha pro negócio e volta e rediscute o orçamento, a gente fala: caralho, esse negócio pode ser muito maior, mano. Cara, pode ser muito maior. Hoje eu tenho a plena convicção de que se a gente não fizer um negócio de multi-billion dollar, a gente é incompetente. Porque as cartas estão na mesa. A gente tem na mão hoje uma plataforma que tranquilamente numa reabertura de janela. Poderia ser listada daqui uns 3, 4 anos por multi-billion dólar. Então, hoje a visão é essa. Principalmente quando a gente começa a pensar em software, para essas empresas médias. Principalmente se a gente começa a pensar eventualmente em serviços financeiros. Então, tem muita complementação de serviços que formam o ecossistema que a gente está construindo aqui. Só que a, a fundação é um ecossistema bem construído onde você entrega valor para esse dono, você explica para ele o potencial que ele tem também de subir o teto uhum. dele. E que para isso ele precisa de ferramentas. É, porque, pô, hoje, quando, né, no começo lá, quando vocês me convidaram para começar a participar, né, eu lembro do BEHAG um milhão de empregos, parecia. longe demais. Longe é, já tomei 352. Né, cara? E hoje, olhando o número, você fala assim, puta. Vai bater em dois anos. Vai bater muito mais rápido. E ah, esse do ano que... vai fechar na casa de 400. Anos. Vai, bater, é, vai, bater, em mais vai bater em dois que anos. Vai bater em dois anos. E aí, vocês definiram. E aí, já tem o próximo? Não. Já estão <laughs> discutindo o próximo? Não, calma aí. É, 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 é o que o Tari falou, a gente tá em Base to Basic. Back to Back to, basics. Back to basics. Boa. Boa. E, Alfredo, cara, talvez seja um, você seja um dos caras que mais tenha entendido essa mudança do mercado de entender modelos de negócios lineares para modelos de negócios baseados em ecossistemas. E vocês aplicaram isso no G4 com maestria. Como é que você está vendo isso de maneira geral? Nas coisas que você, nos caras que você ajuda, nos segmentos que você ajuda de maneira geral, varejo, segmentos tradicionais, como é que esses caras estão conseguindo fazer essa transição para realmente explorar essa história do ecossistema? Cara, o ecossistema, a gente, eu e o Nardão, gravamos um podcast com o Fred Gelli, que foi o cara que me introduziu esse conceito. Né? É um designer é super estudioso, fez a logo das Olimpíadas, é um cara incrível. Ele fez um podcast que a gente vai falar muito sobre isso. E qual é a inspiração do ecossistema? Na natureza. Né? A natureza, ela se coopera... É, uma coisa morre mas é voltar a, a nascer uma coisa morre para virar alimento para outra. então as coisas elas têm que sempre gerar impactos né ela não pode ser só aquele resultado aquela coisa tem que ser uma coisa que, que vá ganhando força que vá alimentando todo o processo então é um processo que ele nunca acaba ela é uma jornada infinita então o que eu vejo para o futuro é, eu vejo sim os mercados correndo atrás disso, até porque a descentralização da tecnologia, descentralização da comunicação, é a palavra que mais comum hoje em qualquer segmento, quando você olha, é que aquilo ali está sendo descentralizado. Né? Aquilo ali está tá ganhando várias formas diferentes de você usar. Você pega hoje um RP numa empresa, tem várias formas de você ter um RP. Você tem tudo concentrado em uma coisa, você tem um RP que é super aberto em API que você pode plugar várias coisas diferentes. Então, é, é volta aquela questão de tomar decisão. E aí, ou você tem uma empresa linear onde vai ser departamentalizada, ou você vai ter uma empresa que é um ecossistema onde vão ter vários grupos, vários. É, dá, dá até para fazer uma analogia um pouco com comunidade. O que é, que é comunidade? São vários grupos, onde eles, eles têm momentos de interseção, aonde você tem grupos que pega todos os outros e por aí vai é, eu vejo que essa é uma tendência muito forte principalmente porque quando você consegue colocar como, é, é, o ecossistema para funcionar o teu custo ele começa a diminuir muito então normalmente o teu cac ele abaixa é porque o teu a tua indicação ela explode porque a própria comunidade produz conteúdo, produz indicação, Sim. etc. E o seu LTV aumenta. Então, ou seja, no final do dia, quando você consegue virar um ecossistema, essas duas, talvez, principais alavancas de uma empresa, né? Que no final tudo vai desbocar nesses dois negócios, funciona muito fácil. E aí o que eu vejo hoje de tendência é o seguinte. É uma tríade, né? Você tem o CRM, ou seja, as pessoas cada vez querendo entender mais sobre os seus clientes. Né? O próprio João Branco do McDonald's fala muito isso: tipo assim, a, a, todo mundo conhece formiga, mas ninguém sabe que horas a formiga come, como é que ela se alimenta, pra, de onde ela vai para onde. Então tem que conhecer verdadeiramente. E aí o que, que vai acontecer? Você tem o Big Data virando algo onde as empresas estavam muito focadas em armazenar dados e nem organizavam e nem davam acesso a esses dados e você tem a inteligência artificial vindo para trazer um acionável para tudo isso aqui. Então, quando eu vejo o ecossistema e eu vejo o, o, os próximos 10 anos, eu acho que existe um poder gigante nessa tríade de você ter um bom CRM onde você consegue imputar as informações, aonde o Big Data vai nutrir essas informações e vai te dar mais contexto, mais relevância dessa informação e a inteligência artificial vai vir te dando uso dessa informação, fazendo com que você se posicione melhor para o seu cliente... Esteja disponível onde ele precisa... E automaticamente consiga atender o cliente melhor... E aí a gente sai de uma era de vender... De convencer, de oferecer... Para uma era de atender, uma era de servir... Então essa é um pouco da minha visão... Acho que é isso que a gente tem feito muito no G4... Né? Temos trabalhado muito forte em cima disso... Para poder estar tá cada vez mais servindo o nosso cliente... No momento certo... Do jeito certo... E na hora certa... Show... Agora, a complexidade disso da porta para dentro fica insana. Porque você tem esse monte de coisa rolando ao mesmo tempo. Como é que vocês estão conseguindo compatibilizar isso? Quais os movimentos vocês estão vendo o mercado fazer para compartilhar esse tipo de coisa? Cara, assim, né? Voltando aqui na analogia que o Alfredo disse, né? É, quando você cria um ecossistema, você tá. Imagina o oceano, né? Você tem 2% do oceano que é coral Recife. Nesses 2% do oceano que é Coral Recife, vive 80% da, da vida, vida, marinha. vida marinha lá, né? Então, a, o primeiro ponto que você tem que entender, que o Alfredo bem trouxe, é, cara, é, como você entende quem são é, os, os microecossistemas que tem dentro desse ecossistema grande, como você gera valor para ele. Porque tudo começa de gerar valor. Se você gera valor, o que que acontece? Você pode capturar valor. Sim. E daí, como você faz isso da porta para dentro? De fato, é tendo um time de produto muito bom, que vai conseguir, é, dentro de todas, né agora falando aqui do G4, das unidades de negócio que a gente tem, de formações presenciais, de comunidade, é, de educação corporativa e da parte de educação online, como você consegue é, horizontalmente entender. Quem são os subgrupos de pessoas e de clientes que estão ali em cada uma dessas é, é, unidades de negócio, qual dor, dúvida e desejo que de fato eles têm, e o que, que eles percebem como proposta de valor do negócio, o que, que eles enxergam como valor? Quais são os critérios que eles entendem que entregam valor. Uhum. Né? E daí, para cada subgrupo, você vai ter. Uma prioridade de critérios diferentes com pesos diferentes para cada um dos critérios. Então, a complexidade de você ter um bom time de produto que vai entender todos esses subsegmentos de clientes com os critérios de valores que, e os pesos para cada um desses valores, para cada um desses subgrupos, e daí entender como plataforma como a gente de fato. Entrega para cada um deles aquilo que eles precisam, seja através de formação presencial, seja atra através de comunidade, lifelong learning é, e educação desestruturada, é. networking, conexão e assim por diante, é, suporte é, e assim por diante, seja através de educar o dono, educar a liderança, educar o time, que são um tripé muito importante para a gente, Sim. ou seja através de você trazer soluções para um público mais aberto que daí vai chegar no time e esse time vai trazer de volta para o dono que uhum. aquele produto seja, aquele negócio é cima muito pra baixo, importante de baixo pra cima. Exatamente. Deixa eu dar uma mergulhada no rabbit hole de como que a gente faz Sim. na gestão tá é, a pergunta de um milhão, um bilhão de dólares aqui é como que você consegue distribuir de forma eficiente os seus leads para que você não tenha uma troca de receita negativa. O que seria uma troca de receita negativa? Eu, eu vender para alguém que estaria disposto a pagar um ticket maior, um produto de ticket menor, e satisfazê-lo a ponto dele não ter vontade de comprar o produto de ticket maior. Ou seja, eu estou diminuindo o meu LTV. Uhum. Então você tem duas hipóteses em cima disso. Ou você está fazendo esse processo porque verdadeiramente você está vendendo o melhor produto para esse cliente, que seria uhum. o qual certo, que inclusive está dentro dos nossos valores. Né, vendemos a verdade, a gente só vende o que é melhor para os nossos clientes. Não é porque a gente é bonzinho, não, porque dá dinheiro fazer isso. Ou a segunda hipótese, que é quando o cara compra aquele produto, aí ele fala assim: ah, é bom, mas assim, não é tudo aquilo, sabe? Então, não vou continuar comprando do G4. Uhum. Porque um fato é: todo cliente, toda é mentira, mas boa parte dos clientes que passam pela nossa imersão, que é o produto principal hoje, que é um produto de 35 mil reais. Ele tende a comprar outros produtos do G4. Porque ele fica encantado com o G4. Uhum. Né? Então, esse processo de encantamento é muito importante. Cara, Play Disney. Você tem um baita CX, tanto que o nosso time foi eleito o melhor time de CX do mundo. Né? Tinha cento e tantos países disputando, o nosso time foi eleito o melhor do mundo. Disputando com várias empresas gringas super fodas. Né? A gente realmente tem uma preocupação. Gigante com o CX, ali na você sabe, você é professor, Sim. você vê a preocupação que a gente tem com, com a satisfação do cliente, para gerar essa experiência. Né? Então, existe essa possibilidade no ecossistema, que é, cara, como é que eu distribuo esses leads melhor? Aí você fala assim, deixa eu tentar fazer uma distribuição com um conjunto de regras aqui. A gente tem 350 funcionários, né? Então, a gente tem lá quatro business units. Né, divididas em alguns negócios. E aí, nosso esquema é um esquema matricial, onde a gente tem os charters horizontalmente dizendo o como, e a gente tem as BUs com seus heads dizendo, dizendo o quê. O quê? Uhum. E aí os times estão alocados dentro da, das BUs e tem a dificuldade também de gestão Sim. que é duplo reporte. Sim. E os objetivos não necessariamente são as disputas por recursos são conflitantes por natureza. Super complexo, mas como tudo na vida tudo tem seus pontos positivos Sim. e negativos, a gente escolheu o qual de fazer dessa forma. Podemos até entrar no porquê disso depois. Mas tendo isso em vista, há uma competição entre os times para bater suas metas? É a empresa muito agressiva. Talvez uma das mais agressivas do mercado brasileiro. E a gente incentiva a agressividade. A gente gosta de gente agressiva, a gente gosta de gente ambiciosa, a gente gosta de selva. O que, que você tem de efeito positivo nisso? Você tem um G4, com é a empresa geradora de caixa, de 200 milhões, em quatro anos tal. Ninguém fez isso. Essa é capacidade de execução, até... velocidade e tudo mais. O que, que você tem de negativo? Você começa a ter uma certa canibalização. Porque você tem, meu irmão, um bando de selvagem aqui na ABU, você tem um outro bando de selvagem na outra ABU, todo mundo brigando pela tua meta, todo mundo querendo fazer a história, marcar teu gol. Então começa a ter um player tipo assim, cara, o meu produto é melhor para você nesse momento. Aí o outro fala, não, o meu produto é melhor para você nesse momento. E aí tem uma disputa, tipo assim, quem recebe o lead em qual momento? Então, cara, essa complexidade, é esse, esse, é, essa operação, é, sendo bem honesto contigo, a gente não sabe como resolver ainda. Está nesse exato momento descobrindo como que a gente resolve essa equação. A gente vai descobrir. A gente vai chegar lá em seis meses a um ano. Mas a gente já foi para um lado. Você já chegou no primeiro estágio que é identificar que você tem um problema? Eu já tô lá pro segundo estágio. A gente Já se identificou esse problema. A gente foi para um lado. A gente falou: aqui tem uns pontos negativos que a gente não gostou. Agora a gente veio para um outro. A gente falou: puta, chama outros aqui. Estamos tentando ir para um outro agora. Então a janela está se movimentando. Eu acho que a gente tá de seis meses a um ano de achar a solução. E eu não sei se você conhece, eu não conheço literatura que resolva essa equação. Não, também não conheço. Eu quero muito que o nosso time consiga, de fato, resolver isso, porque vai virar, uma litera... vai virar um, um legado nosso pro mundo. Se a gente conseguir. Tô falando isso, tá, gente, que eu não conheço. Pode ser que alguém tenha resolvido isso e adoraria saber, por gentileza, comente aqui, me manda mensagem se alguém, resolver, é, se alguém já resolveu. Se alguém resolver, vai me economizar isso, um ano avisa. de trabalho é, no mínimo. Levanta a mão. Mas essa complexidade. É, eu uma vaga. Não, ganha mole. <laughs> essa complexidade. É, é, cara, pessoalmente me dá um tesão muito grande liderar uma empresa assim, cara. Porque é um desafio para mim, como presidente da companhia, de, tipo, de pegar as pessoas, alocar no lugar certo e, cara, ter essa, participar dessas discussões, mas participar dessas discussões, igual eu falei contigo antes a gente começar aqui o, o podcast, né? Sem ter a pressão. De um investidor falou, não, mas tem que acelerar o crescimento porque a gente tem que fazer uma próxima não, rodada. Aí. Tô de boa, né? deixa eu resolver isso primeiro, depois eu vou. Não, a gente se reúne e fala assim: ah. galera, vamos back to basics? Vamos dar uma segurada no pace aqui da parada e pô, Sim. vamos resolver essa parada primeiro? Vamos, tá tudo bem. É muito bom, cara, ter essa paz pra poder verdadeiramente trabalhar e construir algo sólido para resolver esse tipo de problema complexo e que, cara, envolve gente, envolve processo, envolve sistema, envolve modelo de negócios. É muito tesão, cara, essa parte. É. E, essa, e esse vai, volta, acelera, desacelera era é normal de todo negócio, né? Ou seja, todo mundo devia pensar nisso. Não tem, pra mim, nunca não foi, tem você sabe, só para né? cima, né? Para mim nunca foi normal isso. Eu cresci no mundo de VC track. Para mim era o seguinte, cara, VC, eu não vou falar todos, mas alguns se tratam como uma pirâmide. Que o ponto é o seguinte: eu invisto nessa empresa aqui, tá? Eu preciso que essa empresa dobre de tamanho no espaço de 18, 24 meses no máximo, porque eu preciso que ela faça uma outra rodada. Por quê? Porque eu preciso, meu irmão, da saída desse investimento que eu fiz aqui, cinco anos no máximo, esse negócio tem que estar tá embolsado aqui dentro de novo. Porque eu quero levantar meu próximo fundo. Sim. Então, se esse cara não faz mais umas duas, três rodadas pra frente, eu não tenho quem compre minha participação. Ou pelo irmão. menos você não tem marcação a mercado daquele produto para você poder falar que você tá tendo um Roik um positivo é, para você conseguir levantar pra o seu no book ali, é. pra levantar meu próximo fundo. É, e, e o incentivo de um VC é esse, né? É seleção natural. Galera, pisando no acelerador. É. E você vai ter três entre 100 que vão dar muito certo e vão pagar 20 vezes o bet de 100, né? Daquele, da, daquele grupo, só com três. Então. É, o Venture Capital tá de fato alinhado. É, mas é que ele tá usando velocidade é como isso, elemento como de seleção. Elemento. É porque isso. em tese só vai conseguir andar mais rápido aqueles caras que tiverem uma estrutura melhor, um modelo de negócio melhor. Em mas tese, não é verdade. Né? Não é só capital, mas não, a, é que às vezes. Não é verdade. É que às vezes capital em excesso ele mascara essas coisas, né? O cara que tem mais capital. Às vezes mas não, mascara. Olha a Uber, olha a Rap, olha, olha os bizarros. O iFood começou a dar lucro agora, pô. É uma baita empresa. Mas começou agora. Será que se o Blois não tivesse acesso a capital, ele não estaria dando lucro há muito mais tempo? Com certeza estaria. Talvez assim mais como, como a RAP. Assim como a RAP. Assim como, a assim como, a assim é. como outras. Mas... É, é um Sim. fato, cara. Então, a, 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 a falta de capital a ausência de capital é um problema na verdade a falta é. não exato a ausência, a ausência de capital é um problema, é um problema. Exato. a falta ela seleciona para verdadeiramente os é. melhores na verdade é que é a história de você fazer. criar criar restrição né criar restrição gera gera, gera criatividade. criatividade é um fato e você extrai valor a partir da restrição então de vez em quando você precisa criar restrição de verdade e você mesmo. quer ver um outro ponto que foi tema nosso que a gente puxou lá é, recentemente a companhia A companhia começou a virar uma empresa rica né, já era muito caixa tá grande e tal e aí a gente pegou e falou assim vamos puxar a orelha desses caras que nego agora agora antes nego ia fazer um evento vamos arrumar patrocínio sei que lá agora não faz um evento tá tudo bem tá no cac faz a conferência não é isso não meu querido a gente só vai ser empresa rica se continuar tendo empresa de, cabe... de é, cabeça de empresa pobre não tem dessa não é cabeça de empresa pobre o tempo inteiro. Da onde que vai sair recurso? Que vem muito isso do alfredo, né? Tempo inteiro. Quem que eu vou trazer para patrocinar? Como é que eu vou fazer isso? E sempre pensa em financiar as iniciativas que eventualmente geram lixo para a companhia, né? E isso está enraizado dentro da nossa cultura, né? E assim, quando a empresa começa a crescer e começa a encorpar, os executivos vão perder. Né? E você fala, falar: Opa, volta para a realidade, que meu querido, cabeça de empresa pobre. É, e a dificuldade dessa é. cultura, né? de, de é, ter restrição de capital. É. Você tem que tomar cuidado entre o que, que de fato é criatividade e o que, que é economia burra. Perfeito. Sim. Porque nem todo líder entende da mesma maneira esse, esse guidance que a gente dá. Cara, tem coisa que você precisa fazer que é estruturante. Então, você não ter time, porque você quer bater sua meta de lucratividade, não se preparar para as próximas rodadas de crescimento que a gente vai ter, você está fazendo economia burra. Uhum. agora você precisa trazer todo mundo super sênior não você tem que entender o momento de maturidade que tá. qual que é a peça mais importante naquele teu time que você precisa mudar de patamar para destravar o próximo crescimento e do outro lado né, é isso, às vezes você poderia estar economizando com coisas que você não economiza para poder suprir, para você ter um time melhor, para você poder né, alçar voos maiores. Então, esse, esse lance de você conseguir ser criativo e não fazer economia burra também é uma linha super tênue que a gente tem que estar tá sempre próximo da galera para falar: cara, calma, isso daqui é economia burra, não faz. calma, isso daqui é a que você está gastando dinheiro à toa, seja mais criativo, entendeu?